ξένος. Πίστα όταν είναι. Πόβι, πάρε! Estou vendo. Parecem as ruínas que Diona falou. Melhor levantar a guarda. Ajuda! Me prenderam aqui! Está a bolsa de fármacos. Com isso, podemos garantir que as sacerdotisas estejam armadas. Excelente trabalho, Istios. Eu tenho mais perguntas. Sobre mim? Talvez? O colega que você falou, onde ele está? Pergunte ao capitão do porto na taverna do porto de Scandeia. Ele vai estar podre de bêbado. Eu voltarei. Música.